hoje a gente tá aqui pra fazer um desafio de quem faz melhor, hein? No vídeo de hoje vai ser quem faz melhor. Ai, ai, eu quero ver, vai. Vai, vamos lá. E aí, galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Hoje, ó, tô com uma pessoa aqui que veio me visitar, veio passar uns dias aqui em casa. Sim. E hoje a gente tá aqui pra fazer um desafio de quem faz melhor, hein? Ixi, você já sabe agora mais ou menos o jeito que é esse desafio? Me explica. Você quer que eu te explico? É. Rapaziada, pra quem não conhece, essa daqui é a Alanis. Ela é uma amiga minha que mora em Sorocaba, São Paulo. E sim, vira e mexe, mano, ela vem aqui com a gente pra gravar alguns vídeos e pra participar de algumas presepadas também. E hoje eu tô envolvendo ela numa presepada que ela nem imagina o que que seja. No vídeo de hoje vai ser quem faz melhor. Mas Mike, como assim quem faz melhor? Vai funcionar da seguinte forma. Ó, aqui na moto, ó, temos aqui um papelzinho, aqui temos outro papelzinho, outro papelzinho, outro papelzinho. Tem uns par de papelzinho por aí. E em cada papelzinho desse tem um desafio, e é nesse desafio que a gente vai descobrir quem que é melhor, se é eu ou se é você. Eu tô com medo. Você tá com medo por quê? Porque eu tenho medo das coisas que você... Eu tenho... O que será que tem dentro desse papel, primeiramente? Então, pra começar, a gente vai ter que, né, vai ter que abrir. Vamos só abrir. Que quando a gente abrir, a gente já vai ter que fazer o que tá falando nele, ai, entendeu? Ai, meu Deus do céu. A gente vai ter que fazer o que tá falando nele. É sério? Não, sério. Não, você não vai ó, me colocar numa enrascada, ó, né, aqui, ó, tem um papelzinho, aqui tem outro, ali mais outro, outro. Tá tudo ali. Como que a gente vai pegar? Como assim? Como vai funcionar? Ah, nós vamos tirar aqui um pô? Vamos. Vai, um, dois, três e pô! Ah, ganhou! Então, você escolhe primeiro. Tá. Então, ó, já pode começar. Lembrando, rapaziada, pra quem quiser mais desafios igual esse aqui no canal, você tem que se inscrever e ativar o sininho de notificação. Porque quando você faz isso, eu sei que vocês gostaram do vídeo e aí eu trago novamente aqui no canal. Pode começar, escolhe o primeiro aí. E seja o que Deus quiser, né? Que eu já vou orando aqui, sabe? Já eu vou, também tô. Já vou orando. Oh, pai. Vamos começar então? Você ganhou o pô, você escolhe o primeiro papelzinho. Só tá. Cuidado, porque o desafio é pra nós dois, viu? Ixi, não é só pra uma pessoa, não. É pros dois. Ferrou. É, filha, a bagulha é doida, hein? Tô curiosa, porque... Tô curiosa desse. Ó, lembrando que eu não sei a ordem que eu coloquei, tá? É, tá. Eu escrevi os desafios, fechei, depois eu nem vi direito. Só fui colocando aqui na moto, que é pra nós escolher. Tá pronta pra abrir, sim? Não, mas a gente vai abrir, né? Vamos lá. Então vai. Vamos ver o que, vai dar isso aqui. Ai, meu Deus. Ai, Jesus. Quem tem o melhor beijo? Aí eu me dei bem. Sabe como vai ser esse aí? Ó, vai funcionar assim. Nós dois vai ter que beijar. Esse é. E aí no final, você fala se o beijo meu foi bom. Aí depois nós beija de novo. E aí eu falo se foi bom. 3, 2, 1, go! Ah, então é desse jeito. É. Entendi, não, Mike. Não, tô brincando, eu tenho uma ideia melhor. Tenho uma ideia melhor pra nós não beijar. Pera aí. 2 horas depois. Ai, gente, o que será que ele tá trazendo? Que doido. Eu que sou isso? O homem do sacolão. Ó, aqui, ó, temos aqui. Veio da feira? Uma maçã, uma laranja e um, que é isso aqui? É um melão? É, acho que é um, parece ser melão. É um melão? É um melão? Um melão. Meio estragadinho. Ó, mas a produção lavou, você pode ver que tá molhadinho aqui. Se quiser, pode dar uma enxaguada aqui. Não, o que lança vai ser o seguinte, a gente vai avaliar numa nota de 0 a 10 o beijo de cada um e uma dessas frutas. Já beijou um melão alguma vez? Ó? Melãozinho. Ixi. E aí nós vamos descobrir se a Alanis beija bem. Vocês viram, né? Vocês já estavam pensando coisa errada, né? Sim. Já clicaram. Ó, então, vou fazer o seguinte, como você escolheu o papelzinho, você começa. Você vai com o beijo na laranja. Tá, o beijo na laranja. Tá. Ai, meu Deus. Vamos ver ela beijando a laranja. Tira o trident da boca. Tem trident na boca? Não, não tem. Não tem? Meu Deus!
que eu faço? Calma. Suspense nesse Deixa momento. Deixa eu pensar. Gente, faz tanto tempo que eu não vejo. Aham. Ih, que mentira, hein? Verdade, eu duvido, gente. Rapaz. Duvido, velho. Verdade, nem duvido sei. Duvido mais. Que ela não deu tchau pra ninguém da cidade dela antes dela vir pra cá, hein? Juro que não. Não assim, ninguém me quer, gente. Ó, estou à procura de um crush. Ninguém me quer. Meu Deus. Ninguém te quer, lá. Tá bom. Beleza. Vamos acreditar, né, galera? Não acredita. Eu vou dar um beijo bem delicado. Ai, ai, eu quero ver, vai. Assim. Vai, vamos lá. Você é louco, cachoeira. Tá Esse bom, foi seu já. Beijo? Tá bom já, tá, porque ó, é uma... Não, entendeu? É, entendeu? Não é muita coisa. Minha nota já tá na minha cabecinha, já eu falo ela. Agora você vai beijar a maçã. Ai, meu Deus. Vamos pensar. Você capricha, porque eu sou jurada aqui, eu tô dando nota, entendeu? Ah, tá bom. Tô dando nota. Tá, ok. Meu Deus, vamos pensar aqui agora, que já não é mais uma pessoa... A pessoa principiante de antes. Agora é uma segunda pessoa que... É, agora você já tá beijando pela segunda vez, né? É, gente. Perdi meu bebê, entendeu? Beija maçã! Vamos ver a qualidade do beijo dela na maçã. Vou ver daqui. Tá bom? Esse é o beijo? É, você vai é isso perder. Mesmo. É perder, porque eu vou beijar com vontade. Ai, negócio. Sei, sei. Entendeu? Ó, só tá dando... Ah. A gente tá testando a qualidade do beijo da nossa amiga, né? E vocês estão vendo que... Tem que lamber a pessoa. Tá sendo desse jeito aí, ó. Eu acho que os outros é um pirulito. Terceira avaliação. Na terceira avaliação, você vai beijar o melão. Tá bom, o melão, agora eu prometo que eu vou levar mais a sério. Você pode ver que o melão, ele é grande assim, olha. Ó, macio, entendeu? Ó, sentirinho. Nossa, cheiroso, entendeu? Então, ó, quer que segure ele pra você imaginar que é um homem mesmo? Assim, vai, ó. Vamos lá. Aqui, ó. Meu Deus. Beijo, melão. Vai. Aí, ó, apaixonou no melão. Fiquei com vergonha. Gamou me apaixonei. Melão. Eu não vi o beijo. Beijo novo, beijo novo. Eu não vi. Ah, não. Não, tem que ver isso, não. Como que eu vou dar a nota? Tá bom, vamos lá. Eu tô vendo. E que, ó, machucou o melão, ó, deu uma Machei, mordida. Gente, que pena. Deu uma mordida. Ó, o negócio é o seguinte. Rapaziada, as minhas notas pra ela. Pra laranja, um beijo de nota 1. Ela fez, deu uma lambidinha na laranja. É verdade. Então você perdeu muita qualidade do beijo, né, na laranja, entendeu? Na maçã, parecia que você tava ficando com dó da maçã, por isso que você... Sabe quando você fica com alguém por dó? Ah, acontece, né? E aí foi a maçã. Nota 2. Um pouquinho melhor que a laranja. Agora, no melão, eu vou ter que falar. Você iludiu o melão. Que ela foi, deu um beijão assim, e aquela lambida, né? Sabe? Eu já imagino ela beijando a boca do cara e lambendo a cara dele depois, assim. De fora a fora, assim. Ó. Ai, né? Horror, então, eu vou colocar a nota 6 tá no bom, melão. Tá bom. Tá? Ó, 1, 2 e 6. Gente, minhas notas estão muito baixas, eu tô muito triste. Ó, segura triste aqui. Com você, Mike. Passa aqui pra minha vez agora, Jesus do céu. Agora é hora de eu beijar. Eu vou beijar. Ai, meu Deus! Eu vou beijar. Eu vou começar com o melão. O melão? Isso mesmo. O tamanho desse melão, rapaziada. Nem cabe minha boca aqui nesse melão. Eu posso beijar já? Pode, vai. Pode? Pode. Tá. Como que eu beijo um melão, rapaziada? Me fala, vai vocês já vendo. Beijaram um melão antes? Sem ser a Alanis? A Alanis já beijou um melão agora, né? Gente, muito diferente isso. Nunca beijou um melão? Eu nunca pensei que eu fosse fazer um isso. Um melão. Olha pra esse melão aqui, ó. Pensa que ele saiu de uma caixa de verdura podre do sacolão. Eu não tinha mais não, pensar não, nisso. Não, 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 não. Acho que não, acho que não. Você trouxe do sacolão? Do lixo? Ah, tá. Fica feio, ó. Eu vou mandar o primeiro beijo. Quer dar o primeiro beijinho, Jack? Sabia que ele gosta dessas coisas? Ele gosta? Ele gosta porque ele come mamão? Nossa. Então ele vai gostar. Então, olha lá, já tá querendo beijar, gente. Ah, não quer, não. Corre! Corre, cachorro! Eu vou beijar logo o melão. Ele tá enrolando. Tá vocês estão percebendo que ele tá enrolando muito? Ó, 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 ó. Olha bem pro beijo, pra depois você não falar que eu não beijei. Tá bom, vou ficar. Olha bem, ó. Vou ficar. Oh, meu Deus do céu. Oh. Eu não tô acreditando. Ó, mano, tá ligado? Eu sou mais sério e tal, então, tipo assim, é só assim. Ah, entendi.
E faz um carinho, né? Uma mulher dessa, mano. Ó, você pega aqui, ó. Assim, ó. Faz um carinho na nuca. Uma melanzona. Carinho na nuca. Você tem que fazer o carinho na nuca, senão a morena, a loira, não pira. Aí, viu? Não. Já pode avaliar. Foi mas o primeiro. Mas só isso. Agora é a vez da maçã. Vou dar aquele beijão na maçã. Posso beijar a maçã? Pode. Eita, porra. Coitada da menina, Mike do céu, muito agressivo. Boa essa maçã, hein? Essa que daí é? Não tava podre, né, Mike? Olha lá, ele quer gostou. Maçã? Ele nem sabe o que ele quer, mas ele quer. Jack. Rapaziada, essa maçã tá gostosa, hein, mano? Segura aqui a maçã aqui, ó. Agora chegou a vez da laranja. Impressionada. Você colocou a nota aqui do melão? Já da maçã? Todas. É. Então vou beijar a laranja. Ixi. Não dá pra fazer o que eu fiz na laranja? Não dá, aí não dá. Você vai em... É. Ó, a laranja, você tem que beijar assim. Ah, você tem que beijar assim. Com, você tem que beijar com sabor, entendeu? Ah, como entendi. Se fosse um suco de laranja. Uhum. Ó, beijo assim. Que merda, hein? Tá com gosto de venenos aqui? Será que tava no mato? Provavelmente teve... O que tava nessa boca sua aí? Nada. Tá bom então, né, mano? Ó, rapaziada, o negócio é o seguinte. Chegou o momento da Alanis falar as notas que ela deu pra mim. Sem roubar. Pra você não achar que você vai ganhar assim tão fácil, né? Você tá tem bom. Que dar a nota certa. Então, fala a nota aí. Ó, primeiro, foi a nota do melão. Do melão. Tá, vamos lá. O melão. A nota a do loira, melão. Morena. Cor de amendoim. Ó, eu vou avaliar desde de quando você fez um carinho, entendeu? No pescoço da morena da loira. Mas, eu achei que foi muito assim, beijinho criança, né? Entende? Tipo, você queria uma lambida, né? Você gosta. É, gente, tem que entender, isso é um negócio frenético. Isso é costume de vaca, ficar lambendo as coisas. Ai, não, né? Mas assim... Meu Deus... Vamos combinar que por ser a top tinha que ser uma coisa mais, né? Uma coisa mais, entendeu? Intensa. Mas eu vou dar nota. Que você queria que eu ficasse como? Com melancia? É. Ela queria que eu ficasse assim com melão. Oxi. É, entendeu? Qual que é a nota? Então, eu vou dar minha nota 5. Só pra não te chatear, porque eu sou muito sua amiga, tá? Pode ser? Tá bom, tá ótimo. Porque você... Eu te dei 6 na do melão, né? Você me... Foi? Foi 6, né? Foi. Tá, vamos lá agora pra nota da maçã. Foi a segunda. A nota da maçã, eu achei que você foi muito agressivo. Muito não, agressivo. Não, nada. Imagina. Qual que é a nota da maçã? A nota da fala maçã. Fala a nota da maçã. A nota da maçã, eu achei que ele foi muito, assim, grosseiro, entendeu? Bruto. Bruto mesmo. Então, a minha nota é 1.5. Nossa, mas que crueldade. Ele foi muito, muito grosseiro. Sério? Então, arredonda pra 2, então. 1.5. É, 1.5. E a laranja? O da laranja foi meio descontrolado. Dá pra entrar aqui no meio aqui? Entra. Gente, que dá a nota logo! Bom. Ai, meu Deus! A nota tira da essa laranja, laranja do sutiã. A laranja foi... É. Foi muito, assim, descontrolado. Mas eu vou dar a nota 3,5, pode ser? 3,5? 3,5. Foi descontrolado, vai. Mas, ó, você já ganhou uma nota legal aqui, velho. Oh, peraí, então ficou empatado. Ficou empatado? Não sei. Ou eu ganhei? Eu acho que ele ganhou. Eu acho que eu ganhei, hein, rapaziada. Tá no placar aqui, não tá? Hoje, só nesse aqui hoje, eu ganhei. Mas a Alanis, ela é esperta. E muito desafio que a gente fazer aqui, ela pode acabar ganhando e eu não. Então eu vou pedir a ajuda de vocês, deixando aqui nos comentários se vocês querem que a gente traz outro vídeo igual esse. E também uma ajudinha de vocês aí pra bater a meta de like, que vai ser de 50 mil likes nesse vídeo. Vou deixar meu Instagram aqui, o Instagram e o canal da Alanis também tá aparecendo aqui. Segue ela lá, vai lá, se inscreve. Por hoje é só, vamos encerrando por aqui. Hoje a gente descobriu quem tem o melhor beijo e sou eu.
Mike. Sou eu, moleque doido. Bom, por hoje é só. Vamos encerrando esse vídeo por aqui. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu. Fui. Meu...